Agora, Olivier, dessas 200 e tantas viagens que você já fez pelo Brasil, dá para escolher, dá para eleger uma como a melhor ou a mais marcante? Pela descoberta gastronômica que você fez, pelo conjunto do lugar? Olha, é o prato brasileiro que mais me surpreendeu. Mais surpreendente, porque não existe nada igual no mundo e tudo que eu já experimentei na minha vida, não encontrei nada. E além de é parecido, e além disso, ele caracteriza bem o Brasil. Para mim, é o prato mais brasileiro. Qual é? É o tacacá. Ah. O tacacá do norte, né, que a gente encontra em Belém do Pará, que a gente encontra em Manaus, que a gente encontra em toda a região norte. Né? E quantos brasileiros nunca experimentaram tacacá, né? Pois é. Pois é, que é difícil, né, a gente encontrar isso por aqui. É. Quer dizer, é difícil porque ninguém traz também, né? Bom.